Olá pessoal, tudo bem com vocês? Teriam os ateus e as ateias ido parar nas fogueiras da Inquisição Europeia ao longo da Idade Moderna? Esse é o tema do vídeo de hoje aqui no canal. Meu nome é Ricardo Oliveira da Silva, sou professor de História e pesquiso assuntos relacionados à história do ateísmo. No final do ano passado, eu publiquei o meu segundo livro sobre o assunto, que é este aqui, Espectro do Ateísmo, Construções de uma Alteridade Antagônica na História do Brasil. Na época, a minha intenção era fazer um conjunto de vídeos falando sobre alguns tópicos relacionados ao conteúdo que eu desenvolvi nessa obra. Mas como eu fiquei parado por um tempo, eu acabei não produzindo esse material aqui no YouTube. Mas agora que eu estou retomando o trabalho, eu também pensei em voltar com essa ideia e a partir de agora eu vou criar uma playlist aqui onde farei alguns vídeos trazendo alguns elementos do que foi tratado ao longo do livro. Basicamente, a ideia central do espectro do ateísmo é fazer um estudo sobre os discursos que foram produzidos no meio religioso ao longo do tempo, na história do Brasil, que produziram uma ideia do ateísmo e, consequentemente, das pessoas ateias como algo nocivo, como algo errado, como algo pernicioso, como algo prejudicial. Então, um estigma e um preconceito sendo atrelados à ideia de ateísmo e às pessoas que se identificam ou são identificadas como ateias. Então esse é o foco central ao longo dessa obra, que tem um primeiro capítulo que não é sobre o Brasil, mas é sobre a Europa, tratando sobre a Antiguidade Greco-Romana, o período medieval e a Idade Moderna. E por que tem uma primeira parte da obra sobre a Europa? Porque o termo ateísmo ele tem origem na Grécia Antiga e é no cenário europeu que nós vamos encontrar as primeiras elaborações depreciativas sobre o ateísmo e sobre as pessoas ateias. E, posteriormente, na Idade Moderna, com o processo de colonização portuguesa aqui no continente americano, essas maneiras de entender o ateísmo, a descrença, o ceticismo, elas serão trazidas para cá. Então nós vamos ser herdeiros dessa forma de pensar que vem lá do mundo europeu. E aí tem um fenômeno muito interessante que eu queria compartilhar com vocês, que é sobre a Idade Moderna, ali séculos XVI, XVII particularmente. Esse período, ele no cenário europeu, testemunhou um fenômeno que até hoje intriga e gera muita discussão no campo historiográfico, que foi o fenômeno de caça às bruxas, que já era um fenômeno que vinha ocorrendo, de certa maneira, nos últimos séculos da Idade Média, mas que se acentuou de uma maneira muito significativa nos séculos XVI e XVII. Então, os estudos sobre o fenômeno de caça às bruxas colocam que entre 1550 e 1650 foi o auge de caça às bruxas, onde uma quantidade enorme de mulheres foram parar nos tribunais da Inquisição e uma parte delas, bem expressiva, foi parar nas fogueiras da Inquisição. Só que lendo, o material para o livro, eu percebi que o ateísmo acabou entrando no radar naquele momento. O que nós temos ali? Nós temos as sociedades europeias do começo da Idade Moderna, passando por processos de reestruturação política, o surgimento dos estados nacionais, a ideia do poder político centralizado, e nós temos também o fenômeno das reformas religiosas e os conflitos entre católicos e protestantes. Então nós temos um cenário instável no mundo europeu. E esse cenário instável ele faz o quê? Faz com que
muitas pessoas e grupos procurem identificar quem são os responsáveis pelos problemas que estão acontecendo. As bruxas foram um desses alvos identificados. E as pessoas ateias também foram um dos alvos identificados. Veja só, eu coloco aqui no livro que é no começo da Idade Moderna que a palavra ateu ela vai ser redescoberta pelo mundo europeu, que tinha desaparecido durante a Idade Média. Né? E quando esse processo se dá, né, então primeiramente no mundo mais letrado, mais culto, aqueles significados pejorativos que o termo tinha lá na antiguidade greco-romana são novamente conhecidos. E eles não são apenas conhecidos, como eles também passam a ser utilizados para apontar pessoas e grupos que seriam responsáveis pelos problemas da sociedade da época, né? Os conflitos religiosos, os conflitos políticos. Né? Então, nós vamos ter a noção de ateísmo ela sendo novamente utilizada na Europa para quê? Para se referir a pessoas que são tidas como imorais, que é uma herança que vem lá da antiguidade greco-romana, mas também será utilizado para se referir a pessoas que representariam uma ameaça política, né? Porque a ideia do poder estatal centralizado, aquele poder forte, a legitimação daquele poder, ela vem por meio da doutrina do direito divino dos reis, né? Ou seja, o rei governa em nome de Deus. E o ateu, ao negar Deus, é aquele que acaba negando a autoridade política do soberano. Então, nessa primeira parte, eu mostro um pouco sobre isso, e não apenas esse entendimento depreciativo, mas um conjunto variado de leis que foram sendo criados tanto no mundo católico quanto no mundo protestante para punir pessoas que seriam ateias. Então, veja só, vou trazer aqui alguns exemplos. Inúmeras leis foram criadas na Europa para julgar crimes de impiedade, ao qual se associava a ideia de ateísmo. Uma lei espanhola de 1592 enquadrou o ateísmo como um dos instrumentos das forças do mal. Em Lisboa, o Edito de Fé, de 12 de fevereiro de 1594, introduziu o delito de dúvida sobre a existência do paraíso e do inferno, os quais foram reafirmados nos éditos de 1597 e 1611. Na mesma época, a Inquisição siciliana aumentou a lista de casos condenáveis, alcançando proposições como o paraíso e o inferno não existem, sendo condenados pela Inquisição, assim como a afirmação de que não há nada mais além de nascer e morrer. E no mundo protestante, trago o exemplo da Inglaterra. Em 1677, o parlamento fez do ateísmo uma ofensa capital. Em 1697, o ato de blasfêmia condenou politeístas, falsos cristãos e quem quer que blasfemasse contra a doutrina da Trindade. E não ficou por aí, apenas nas leis. Pessoas acabaram sendo condenadas, acusadas, entre outras coisas, de ateísmo. Em Paris, de 1599 a 1617, houve 9 condenações por impiedade, das quais 7 com pena capital. De 1617 a 1636, houve 19 condenações, das quais 16 à morte. E de 1636 a 1650, houve 22, das quais 18 à morte. E um dos casos mais famosos de condenação pela Inquisição, em virtude da questão do ateísmo, recaiu sobre o filósofo italiano Giulio Cesare Vanini, que nasceu em 1585 e acabou sendo morto em 1619. Veja só, livre pensador, Vanini questionou dogmas da Igreja Católica, como a existência de milagres e de anjos e demônios, além de ter uma compreensão de pendor naturalista sobre o mundo. Sua obra foi queimada a mando das autoridades católicas como herética, e ainda que seja difícil saber
se ele realmente tenha sido ateu, ele foi julgado e condenado à morte pelo Tribunal Eclesiástico de Toulouse por ser ateu e blasfemador do nome de Deus. Ficou registrado pelas autoridades responsáveis pelo caso que o Carrasco, antes de estrangular e queimar o corpo de Vanini, cortou sua língua sacrílega, como é dito na documentação, a qual foi agarrada por um par de pinças, momento em que o prisioneiro soltou um grito horrível. Vanini acabou queimando na fogueira da Inquisição pelo crime de ateísmo, sem, como eu indico ali, sabemos se realmente o Vanini ele foi um ateu, mas a condenação dele se deu em nome disso. Apenas no século XVIII, que a situação ela iria gradativamente começar a mudar. Mas é muito interessante nós vemos que na mesma época em que inúmeras mulheres, centenas, milhares, foram parar nas fogueiras da Inquisição, o ateísmo também se tornou um crime, de acordo com as autoridades inquisitoriais. Um crime que tinha uma dimensão religiosa e um crime que tinha uma dimensão política. Ou seja, no momento de construção de uma nova sociedade, politicamente com poder centralizado, e que procurava resolver seus conflitos religiosos, as autoridades, tanto eclesiásticas quanto estatais, procuraram identificar e estabelecer quem seriam os responsáveis pelos problemas que estavam acontecendo. E essas pessoas, ainda que não seja possível afirmar que se enquadrasse dentro daquilo que estavam sendo acusadas, ser ateia, por exemplo, muitas delas pagaram com a própria vida pela acusação que sofreram. Era isso por hoje. Em breve volto com mais vídeos trazendo mais elementos sobre o conteúdo do livro. Um abraço.